Nova Era Games, jogos, consoles e acessórios. Link na descrição. Mestre do COD aqui, galera. E hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, gurizada, trazendo pra vocês mais um vídeo de Fortnite. Mais um vídeo de dica aqui no Fortnite. Um vídeo que vocês me pediram bastante pra mostrar a minha sensibilidade aqui no Fortnite. Beleza, galera? Mas antes de começar o vídeo, eu queria pedir pra você que estiver assistindo e por um acaso não for inscrito no canal, por favor, velho, se inscreve no canal, a gente tá chegando a 40 mil inscritos. Se você se inscrever, você vai ajudar demais o canal e vai ficar por dentro de tudo que rolar de Fortnite aqui no canal, beleza? Tô postando várias dicas aqui no canal, já postei dica de como ganhar solo, de como construir sua base pra tá te ajudando a ganhar no final. Dica mostrando todos os baús que temos até o momento pelo mapa, eu botei um print com os pontos onde tem spawn do baú. E mais esse vídeo aqui de dica pra vocês também, beleza? Então se inscreve no canal e se esse vídeo for útil pra você, deixa o like, beleza? Mas sem enrolação, então vamos embora, galera. Eu vou mostrar a minha sensibilidade e também vou mostrar o que, que eu faço aqui no áudio, que tem muita gente que não muda, beleza? Então vamos aqui em opções, vamos aqui em configurações. E aqui no jogo a gente tem a parte da sensibilidade, beleza? Essas duas primeiras sensibilidades que nós temos aqui, galera, que está no 6, são a sensibilidade do analógico sem estar mirando, apenas para tu se movimentar, beleza? Quando eles atualizaram o jogo, de padrão está em 10, eles deixaram em 10. Só que 10 fica muito ruim de controlar, cara. Então eu decidi deixar as duas no 6 aqui, porque não vai ficar nem devagar e nem rápido, velho. Para quem joga COD, essa aqui é a melhor sensibilidade para você tá deixando, beleza? A 6 para tu tá movimentando aqui os analógicos, eu acho que é muito bom desse jeito. Essa é a sensibilidade aqui, galera, é sensibilidade para quem usa mouse. Como eu jogo no console, então aqui não faz diferença eu mexer. As outras duas que fazem diferença são essas aqui, galera, sensibilidade de ADS no controle e de mira. O que que cada uma faz? Essa aqui, galera, é quando tu tá utilizando uma assault, por exemplo, que não tem aquela mira telescópica, acho que é assim que se fala. Eu deixo em 60. Não é uma sensibilidade muito alta, porque não adianta eu colocar aqui, por exemplo, colocar aqui 80, 100, porque se o cara estiver muito longe, velho, eu não vou conseguir matar ele desse jeito. Então eu deixo aqui em 60. Dá pra tu matar de longe bem, dá pra tu matar de perto bem. Como eu falei, não é tão devagar, mas também não é tão rápido. Então pra quem tá começando agora, galera, 60 aqui tá de bom tamanho. Bom, galera, essa de baixo aqui é quando você tiver com uma sniper, que daí você vai ter a mira. Eu deixo aqui em 0,75, galera, porque é uma sensibilidade boa também. É um pouco mais alta do que a de ADS ali com uma assault. Por quê? Porque desse jeito aqui eu consigo acompanhar o cara, velho. Se eu deixar muito baixo, por exemplo, no 60 ali, eu não vou conseguir acompanhar o cara. Se ele começar a andar e pular, ou começar a correr, por exemplo, e pular, se eu deixar em 60 fica mais difícil de eu acompanhar ele com a minha mira. Já em 0,75 eu consigo acompanhar ele de boa. Então essa daqui é a sensibilidade que eu uso. Aí vocês não se esqueçam de aplicar. E aí vocês vão aqui em brilho e voltem só pra ver se realmente aplicou. Porque esse jogo tá muito bugado nessa parte de sensibilidade. Tem hora que tu aperta ele pra aplicar e ele não aplica. Então você tem que voltar aqui pra ver se aplicou mesmo. Aplicou, eu só mexo mais alguma coisa aqui, que é aqui no áudio, galera. Eu abaixo toda a música, porque a música pode atrapalhar algumas ocasiões. E aqui, em volumes dos efeitos sonoros, normalmente vai estar por padrão aqui em 50. Então eu acabo deixando aqui em 100, porque é uma coisa mais importante, velho. Às vezes mais importante do que tu jogar bem o jogo é tu ouvir os passos, velho, porque os passos desse jogo são muito altos, galera. Então você consegue saber claramente de onde está o inimigo estando de headset. Se você não tiver um headset, coloque um fonezinho de ouvido que dá para ouvir os passos também muito bem, beleza? Então fica de dica aí. Mas as dicas não vão ser só essa, galera. Vou dar um pequeno corte aqui e vamos testar essa sensibilidade para vocês poderem estar comprovando que desse jeito, pelo menos para mim, é bom. Isso aqui, galera, é muita opinião própria, porque tem gente que gosta de jogar numa sensibilidade mais alta, tem uns que gostam de jogar na sensibilidade mais alta. Eu tô jogando aqui no meio termo, nem tão alta, nem tão baixa. Você que já manja já de jogar de sniper um pouco melhor, é claro que a sensibilidade maior
quando você já está acostumado, vai ser melhor. Então, se você já joga há mais tempo de sniper, já domina mais, aí você pode aumentar aqui para 85. Eu acho que 100 fica muito difícil, velho, mas até um 85, 90 ali, acho que dá para você deixar, caso você já manje da sniper, beleza? Então vou dar um cortezinho aqui e já volto, aguardem aí. Voltamos aqui, galera, já estamos aqui na partida. Essa é a parte final de uma partida aí que eu acabei ganhando, acabei matando 10 kills. E essa partida é muito boa, velho, pra mim tá deixando de exemplo pra vocês, velho. Porque eu vou matar tanto o cara de perto quanto o cara de média distância. Então vai servir bastante pra vocês tá vendo a sensibilidade como que tá, beleza? Nessa hora vocês podem ver que o cara tava ali dentro do caminhão. Eu acabei esperando, galera, nesse momento ele tá mirando, velho. Eu acabei esperando ele largar a mira, que vocês vão ver agora aí, ó. Ele parou de mirar, a hora que ele parou de mirar eu acabei indo lá e matando ele. Matei ele muito rápido, velho. É claro que ajudou eu estar com a Scar-H, né? Porque a Scar-H é a arma mais forte do jogo, das Assault, né, cara? E tem muito pouco recoil, então matar com ela também ajuda bastante, beleza? Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, o favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário que vocês acharam desse vídeo e dessa dica de sensibilidade, beleza? Eu quero que vocês utilizem, galera, essa sensibilidade e depois voltem aqui no vídeo comentar se vocês gostaram, velho. Eu achei que essa sensibilidade ficou muito boa, velho, tanto pra matar de perto quanto pra matar de longe. Nessa hora eu acabei pegando a Scar-H do cara, eu já tinha uma Scar-H, mas eu peguei outra pra evitar, né, que um inimigo fosse ali, acabasse pegando e acabasse me atrapalhando, já que é a melhor arma do jogo, como eu falei pra vocês. Beleza? Daqui a pouco vai ter um cara, galera, que ele vai estar ali em cima, mano. Ele vai pular exatamente onde eu tô, velho. E ali, cara, a sensibilidade que eu tô usando me ajudou demais, porque eu consegui matar o cara, velho. O primeiro tiro eu acabei acertando e tirou 98 de dano. Talvez se eu não tivesse com essa sensibilidade aí, mano, eu acabasse nem matando o cara, velho. Então, espero que ajude vocês essa dica de sensibilidade. Esse cara aí acabou rateando, tentou atirar em nós de 12. Acabei gastando bastante bala pra matar esse cara, galera. Porém, eu gastei os tiros ali pra destruir a caixa de madeira que tava na frente dele, né, mano? Se não tivesse a caixa de madeira ali, eu tinha matado ele muito rápido, beleza? O próximo cara que eu vou matar, galera, vai ser exatamente o cara que tava ali em cima de nós, acabou pulando. E eu acabei imitando e matando ele ali, like a ninja, beleza? Então vou deixar vocês com o resto da gameplay. Vamos tentar, galera, bater 300 likes nesse vídeo. E se por um acaso você for novo no canal, não se esquece de se inscrever, galera. Falta bem pouquinho pra gente chegar a 40 mil inscritos. Então eu conto com a colaboração de vocês pra estar ajudando aí, beleza? Vocês puderam ver que eu matei esse cara muito rápido, moleque. O primeiro tiro eu tirei 98 de dano, mano. Então é isso aí, galera. Vou me despedindo por aqui. Valeu, falou e... fui! Get low when the whistle goes.